You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. E aí? E aí? Curte moto, fi? É? Curte moto? Curto. Quer dar um corte aí? Da hora, né? Da hora. Só batalhar, ser honesto que você conquista, viu? Isso mesmo. Falou? Falou. Boa. Isso aí, família, ó. Dando uma visão para as crianças, né? O cara ali tá trampando, vendendo verdura, legumes, sei lá o que. Passei umas três vezes ali, pediram para cortar de giro. O moleque gosta, né? E sonha, e quer conquistar, né? A gente tem que ser humilde também, principalmente.